Salve devotos! Seja bem-vindo ao canal Vinegro, eu sou o André Repsold, estamos com mais o quê? Um vídeo de opinião e bastidores do Galo, mas antes, você que é novo por aqui, meu rei, se inscreva, afinal de contas é um canal de conteúdo Galo, falamos do Galo de manhã, de tarde, de noite, muita informação, muito conteúdo dedicado a você. Vou pedir também a gentileza do like, é claro, deixa o like, ative o sininho da notificação e sem mais delongas... Ativa o sininho? Bora pro vídeo? Bora lá, né, galera? Tá na capa, tá na tela para vocês os temas de hoje em Rubens Menini. Prepara a compra do galo. Vamos trocar uma ideia sobre isso, fatos importantes. Temos que trocar uma ideia alguma vez que a lei foi aprovada, né, meu querido? A lei aí, pelo Senado foi aprovada, vai ser retificada na Câmara, tá tudo certo. Vamos conversar um pouquinho disso. Eu vou só trazer alguns pontos aí pra vocês, né? É, matéria do Superesportes, né? Que foi aprovada. É, matéria dos Superesportes, não, do Tempo, né? E eu falo, falo o seguinte, ó. Pelo texto, eu já vou começar pela parte que interessa, tá? Pelo texto do Senado, com a mudança da lei, né? O, com, os clubes ficarão sujeitos a um regime de tributação específica do futebol, que será estabelecido. Estabelecida a partir da lei. Nos cinco primeiros anos após a criação da SAF, ela, de, ela, ela deverá escolher, né? a, a, a instituição né? que se transformar em clube-empresa, deverá escolher 5% da sua receita bruta, como se fosse um imposto único, para cobrir impostos de renda, CSL e COFIS. A partir do início do sexto ano, a alíquota passará a ser de 4% da receita mensal recebida, inclusive sobre os valores relativos à cessão de direitos esportivos de atleta, porque tem uma discussão que ali se cobra pelo imposto de renda. E não e tal, 27,5, aquela coisa toda e tal. Então, bom, para entender aí os cinco primeiros anos seria assim: o time arrecadou no ano, né arrecadou com qualquer coisa um milhão, ele tem que pagar 5% em cima de um milhão. Então, um milhão vezes 5%, 50 mil. Perfeito, até aí, perfeito, depois disso vai ser por mês, então se no primeiro mês arrecadou tanto, tanto, se no segundo mês foi tanto, vai ser tanto, ou seja, vai ser uma, uma, uma situação diferente e vai incluir os direitos desportivos do atleta, ou seja, tudo que o time arrecadar vai entrar nesse meio, né, é, a tributação era, era o medo desses caras, né, porque hoje eles pagam 8%, né, e no imposto de renda, venda de jogador mais, só que para empresa, você sabe, né? vai até 35% esse país, nesse país de loucos, né? Porque para você ser empresário nesse país, meu amigo, eu falo para você: só tem que ser louco, né? E hoje, assim, ó, atualmente os times são associações sem fins lucrativos, tá certo? E se a medida entrar em vigor, cada um deles terá a opção de se converter em uma sociedade anônima do futebol, SAF. Essa é uma das principais diferenças entre a relação do projeto semelhante aprovado em 2000, 2009 pelos deputados. Na versão da Câmara, as agremiações somente poderiam adotar o um modelo empresarial LTDA, limitado ou sociedade anônima, tipo eu vou lá e abro um, um time e tal, aquela coisa toda. Agora, esses times vão poder ser convertidos dessa maneira mais clara, vamos assim dizer, né? Em todos os times de Belo Horizonte estão tão de olho nisso, tá? Essa matéria é do tempo, tá? E é, do, e, é da, e é da redação. Eu vou ler algumas coisas interessantes aqui. Uma, um dos pontos da matéria que fala... É que o endividamento dos clubes, né? É, em 2018, era de 700. É, que os, não, que o futebol arrecadou em 2018 701 milhões ao mínimo, né? E a gente sabe que hoje, hoje, o futebol tá faturando mais de 2 bilhões, né? É, de receita. Outro ponto que eles falam aqui, que esse é muito interessante, que é o seguinte: ó, em relação às dívidas, olha que legal. A proposta permite que o clube quite a situação com os credores por meio de recuperação judicial. Concurso de credores e centralização das execuções, negociação individual ou coletiva. Nestes casos, todos esses daí, que, a forma que o time escolher, né? É, Nestes casos, terão prioridade dívidas trabalhistas, idosos, gestantes e acidentes de trabalho e acordo. Perfeito, né? É, e aí eles trazem aqui que, que os clubes deviam somente ao governo federal 1 bilhão e 800 milhões. Só o Atlético, gente, deve ter 350 milhões. Então, seja, é, e essa dívida deve estar tá muito. Maior depois da pandemia, porque esse, essa ideia foi feita em 2019, nós já estamos em 2021. Ou seja, o endividamento deve ter aumentado muito. Inclusive a Valor, ela fala, a Esporte Valor, fala que o endividamento dos clubes aumentaram de 19,5% a 26%. Olha que loucura, né? Beleza, aí eles falam que o projeto vai ajudar os clubes e tal, que vai trazer. E outro legal assim, ó, as SAFs vão se submeter a regras da CVM, Comissão de Valores Imobiliários, o que lhe permitirá levantar recursos por meio de emissão de debêntures e de ações. As debêntures serão denominadas debento de fute e deverão ser remuneradas por taxa de juros não inferior ao rendimento anual da caderneta de poupança. Projeto, aí eles falam o que o projeto determina que tem aqui, que a SAFs, né? Tem, olha que legal também. CRI, Programa de Desenvolvimento Educacional para promover medidas que desenvolvem educação por meio de parceria com institu instituições de ensino. Entre os investimentos que poderão ser feitos estão a reforma ou construção de escolas, a, capa a capacitação de ex-jogadores profissionais de futebol para dar aulas pelo convênio. Além disso, o texto afirma, olha que legal que a SAF deverá proporcionar instalações físicas certificadas para atletas em formações. Esses locais precisam respeitar critérios de higiene e salubridade e ter a assistência de um monitor durante todo o dia, ou seja para não acontecer aquela loucura que aconteceu no Ninho do Urubu. Tá. Aí vocês vão me perguntar assim: "Rap show, beleza. Legal demais tudo que você disse. Mas o que que isso tem a ver com galo?". Bom, primeiro ponto, Conversei com vários conselheiros, com várias pessoas, e, e existe muita confusão nesse esquema. Né? Muita gente acha que não, que o futebol não tem que ser dado aí né dos conselheiros. Eu comecei com cinco. Na mão de empresários, outros acham que é a melhor coisa do mundo, era que os, os empresários tomassem conta, mas como que isso poderia ser dividido? Isso poderia ser dividido de duas maneiras. Tá? Primeiro, o clube virar totalmente empresa, tudo e tal, que é o é um impossível, e você separar a parte esportiva do que nós vamos chamar de parte social, clubes e tal, então você faz uma separação disso. Quem comprar a parte esportiva teria que pagar, né, mensalmente de uma alguma maneira a parte associativa para ela tite todas as dívidas que tem. Não deve ser muito o caminho também, creio eu que o Atlético deva fazer essa segunda hipótese que eu li aqui para vocês, ó, que deve ser essa aqui, ó. Quer ver? Vamos lá, vamos vou ler de novo para ficar mais claro para vocês, ó. Vamos lá um segundinho, cadê, cadê, cadê? Pá, pá, pá. eu perdi. Aqui tava, o negócio, estava marcado aqui, ó. As SAFs vão se submeter às regras da CVM, Comissão de Valores Mobiliários, que lhe permitirá levantar recursos por meio de emissão de debêntures e de ações. Então eu acho que o caminho que o Atlético vai adotar vai ser de ações. Eu conversando, falei que você conversei com os conselheiros, né? Essa é a ideia. Dentro da diretoria existe um raciocínio claro que o Atlético tem que virar um clube empresa. E por que que isso é claro? Para sair da mão de gente que só quer mamar na teta atleticana. Porque o Atlético, gente, é uma teta gigantesca que alimentou muita gente incompetente durante muitos anos. Repare bem, ontem Ontem não, antes de ontem, é, o doutor Murilo Procópio foi ao canal do Fala Galo e ele estava contando da economia que eles fizeram só cortando cargos e salários dentro do Atlético. Só da economia que fizeram, ele, ele cita assim, ó, antigamente as três secretárias, hoje nós temos uma. Nós temos aí, ele começa a citar um tanto de coisa, ou seja, só da economia do administrativo é bizonha. O tanto de dinheiro que esses caras economizaram. Fazendo o quê? Colocando uma administração séria. Acabando com a, com a teta. Óbvio que você vai ter ilustres, jogadores lá, trabalhando, que o pessoal vai falar, ah, só tá aí por tá aí. Mas tem alguns jogadores que tem que estar tá lá por tá mesmo, são grandes ídolos, enfim. Outros não, outros acrescentam absurdamente mesmo. São pessoas muito comprometidas e sérias, que gostam do futebol, enfim. Agora, um, uma, um fato é... Fato é que os clubes brasileiros são altamente rentáveis, mas são altamente endividados por contratos péssimamente feitos, feitos, por falta de avaliação, por colocar no poder, exemplo, nós colocamos, colocamos o Marques para ser gerente de futebol do Atlético. Marques, um ídolo da história do Atlético, eles conseguiram manchar e o Marques mesmo de aceitar, achar que tinha capacidade para ser gerente de futebol. Ah, mas no momento lá precisavam de mim, mas não. Não tinha que ter aceitar, meu amigo não tem essa capacidade. Mesmo quando chegar aqui o presidente me mim e falar assim, André, nós queremos que você seja o diretor de futebol do eu Até, eu vou rir. Eu assim, meu amigo, mal sirvo eu para dar conselho. Pelo amor de Deus, velho. Eu não conheço o mercado, eu não conheço empresário. <coughs> Eu posso não palpir de jogador, isso e é aquilo que eu acho que joga muito, aquela coisa toda, mas lidar com o empresário, lidar, você tem que ter experiência, você tem que estar tá ali ouvindo muito. Então o Atlético é uma teta gigantesca e todos nós sabemos disso. Então, esse é o melhor caminho. Aí vem a pergunta do vídeo, né? Rubens Menin prepara a compra do Galo? Bom... Vamos lembrar o seguinte, hoje, só com a família Menin, e vamos deixar claro, a gente deve, é a família Menin, não as empresas do Rubens Menin, porque as empresas do Rubens Menin têm ações na Bolsa, tem outros esquemas que ele não pode chegar e simplesmente emprestar dinheiro da, da família dele, da, da família não, das empresas dele. Ele empresta dinheiro, tá certo, pessoal. Desse dinheiro pessoal que já chega na casa dos 400 milhões, que o pessoal fala tal, e tá muito claro aí no, no, nos balanços que vão ser apresentados ano que vem, e esse ano parece com o portal da transparência e tudo que o Atlético tem, o endividamento com o Rubens Menin é gigantesco. Então seria muito mais interessante ao Atlético adotando o esquema SAFs e entregar ações pro Rubens Menin em troca dessas dívidas. Seria perfeito. Mas tudo isso depende do quê? De aprovação do conselho. Na mesma entrevista concedida ao Fala Galo, uma, uma das coisas que está sendo feita, mas não para ser empresa, e sim como capital, de modernização do Atlético até frente instituições bancárias, porque ele, ele deixou claro doutor Murilo, que o Atlético pega um juros altíssimo porque é queimado no mercado, e agora ele tá, né, ficando tranquilo ficando sereno, tá, eu, eu vou usar um termo que não existe, né, tá desqueimando né, tá parando de pegar fogo e aí você entra, ainda não, e olha o que, que nós temos aqui ó, o estatuto, se não pagar quem responde é o cara que tá pegando o empréstimo, o cara fala, opa, e esse cara aqui é quem, pô, esse cara aqui é o doutor Sérgio Murilo Procópio tem um patrimônio de milhões e milhões de reais, não, então nisso que vale a pena eu apostar. Então todo este cenário está se formando. Voltando para a questão do, da compra do Rubens Menin é uma coisa que eu vou mostrar um áudio para vocês, para aqueles que duvidam, aqueles que falam que é bobagem, o que ele mesmo disse, perguntado em entrevista à rádio Bandeirantes, eu vou comentar em cima. Pera aí que eu vou empresas, não é, diferentemente de uhum. é, países europeus onde isso é possível. Mas há um projeto é, tramitando aí no Congresso para que isso aconteça. A gente não sabe quando é que vai acontecer. Pode vir a acontecer aí. Tá travado, lá. Eu né? tá travado, tá meio tá travado. parado lá no Congresso. Se nós tivéssemos a época da entrevista que foi no início desse ano, essa entrevista desse ano, tá, estava travado mesmo. Mas já está até aprovado enquanto você está assistindo esse vídeo. No Senado, né? vai para a Câmara do, dos Deputados para votação, mas vai ser homologação, né, galera? Que já tá tudo liquidado. Aqui já, seu Menin, no Brasil, é, clubes e empresas, o senhor compraria o Atlético Mineiro? O senhor, que é um, é um homem do mercado, presidente de várias empresas, o senhor compraria o Atlético Mineiro como negócio? Bom, deixa, deixa eu só é, botar um pouquinho para trás. É, o, o futebol brasileiro ficou infelizmente para trás do futebol europeu. O futebol europeu tem uma legislação muito mais é, moderna que a do Brasil. Existem dois projetos de lei um do Senado e outro na Câmara para modernizar o futebol e eu acho que é super necessário. Evidentemente que tem que entender o que como vai ser feito, né, tem que ser discutido, mas eu acho que é necessário. O futebol brasileiro tem uma estrutura arcaica, né? Agora, é, comprou o Atlético Mineiro não? O Atlético Mineiro não tem dono, ele ele, ele, ele tem 9 milhões de torcedores são os donos do Atlético. Agora, de repente, se mudar para um clube empresa, a gente pode ter até uma participação é, acionária para ajudar, não sei, mas não para ser o dono do Atlético. Eu não tem nenhuma pretensão de ser o dono do Atlético, não. Longe disso. Seu menino, uma outra dúvida. Bom, depois ele vai falar de outras coisas. Então, ele deixa claro que ele não tem interesse de ser dono do Atlético, mas, como eu disse na questão das ações, ele tem interesse que poderia ajudar o Atlético. E esse caminho talvez seja o caminho natural do Atlético eliminar uma dívida brutal e gigantesca que este ano vai sair dos 400 milhões e vai aumentar evidentemente uma vez que o Rubens Menind está ajudando o Atlético e muito e muito financeiramente todos que Trabalham com isso, tem noção disso. A ajuda que o Rubens Menin põe diariamente no Atlético é gigantesco. O Atlético tá fazendo movimentos com as próprias pernas, mas ainda precisa da muleta do Menin. É aquele cara que tá andando, até tá andando, mas é assim, ó, tá andando, com dor nas costas, com muita dificuldade, e tem a muletinha ali, ó, que é o Rubens Menin, tá certo? Na verdade, não é nem a muleta, é uma pessoa que tá dando a mão e levando mesmo, né? E a pessoa ainda tá com a muleta e com o braço, assim, o atleta é assim, ó. O atleta é uma pessoa que anda com a muleta aqui, ó, empréstimo nos bancados e com o Rubens Menin levando. Essa pessoa que é mais importante que a muleta. Por quê? Porque se a muleta esturbuchar a pessoa está segurando. Ele é o Rubens Menin. E com, por que, que eu falo isso? Ah, que é isso, É, vou te dar um exemplo. O Atlético não tinha essa quantidade absurda de dinheiro de pagar a dívida na FIFA esse ano. O, o, o projeto era 30. O atleta pagou quase 80, até o final do ano vai pagar quase 90, 85, 87, uma coisa assim, com juros, performance, enfim, tudo que tem para pagar. Então, que, que, o que eu posso mostrar para você? Que o Atlético, o que, que o Atlético fez? Ele pegou uma dívida com juros, correção altíssima, que ia dar problema no Atlético na FIFA, que tira a credibilidade do Atlético no mercado, que terá só prejuízo pro Atlético financeiro e mercadológico. E fez o quê, galera? É o seguinte: eu vou emprestar essa grana, tá aqui o dinheiro, vocês pegam aqui e paguem. E paguem essa dívida sem juros, e eu seguro a onda que o Atlético está fazendo isso muito bem, obrigado. O Atlético está colocando a casa em ordem, aumentando valores de patrocínio, aumentando tudo isso, graças ao Imperador Menin. Porque nada disso seria possível se o, se o Menin não tivesse investido um dinheiro violento para a compra de jogadores, o Atlético tivesse ser recolocado entre os cinco maiores clubes do Brasil na questão classificatória, porque sempre foi, né? De clube eu falo de classificatória, colocando mais Libertadores, Copa do Brasil, brasileiro. O próprio Mineiro, que já faturou. Ou seja, se colocando novamente na ponta do mercado, discutindo sempre com jogadores como Hulk, Nacho, Zaratio, Tietchan, Everson, Hever, Alonso, Rabelo, enfim, Arana, Guga, Jair, Keno tô citando todo mundo aqui para não esquecer de ninguém que você gosta: Savinho, Marrone, e colocando toda essa turma aí para gerar credibilidade também para o time. Ou seja, todo mundo olha para o Atlético e pô, o Atlético tinha pensado, gente, em faturar 22 milhões, o Atlético está faturando já na ordem de 41 milhões. Milhões em patrocínios. É absurdo. Então, tudo isso credencia ao que o no futuro, como ele mesmo disse, para ajudar, ele trocar essa dívida em ação, que ele também vai ganhar um dinheiro. E fica tudo legal, fica tudo justo. Agora, dentro dos bastidores atleticanos, é igual eu falo: os conselheiros não são tão a favor, entendem? Não a maioria, tá? Uma parte, outra parte a favor sim e tal. Vou dar minha opinião para vocês sobre se eu, André Epsold, o que eu faria se eu tivesse o poder de decisão, coisa que eu não tenho. Eu facilmente entregaria esse clube a Rubens Menin. Facilmente. E, de, e, e explico o porquê, né? A, gente, vamos lembrar que é a parte esportiva, né? Porque o patrimônio continua, continua na mão da associação, vamos assim dizer, né? Você vai se transformar, mas a associação vai continuar é, dono de tudo, que é o que a lei hoje permite. Agora, você pode, com essa mudança da SAF mesmo, você englobar isso tudo e comprar ações e ter uma remuneração em cima disso, como é nas grandes empresas, todas que você conhece e tal, ou com uma Debenture, que você vai ganhar um dinheiro. O que deve acontecer com o Atlético mesmo é, é ações. Aí o cara teria ações. Teria uma participaçãozinha e tal. E aí, o Rubens Menin seria o maior acionista do Atlético, o que me deixaria muito tranquilo, porque eu sei que é um puta de um gestor. O filho dele, que é o Rafael, é um baita de um gestor. Ou seja, ficaria tudo aí, o Atlético bem, é, com a com família toda atleticana, neto atleticano, ou seja, com a família toda cuidando desse patrimônio maravilhoso que é a instituição Clube Atlético Mineiro. E por que, que eu falei isso? Porque tudo que o Menin põe, a mão vira ouro. Tudo que esse homem colocou na vida dele, ah, claro, ele tem projetos fracassados, com toda certeza ele deve ter algum. Porque só é brilhante aquele que fracassou alguma vez ou outra, porque ele entendeu o fracasso é fundamental para você acertar. Só quem já fracassou na vida, sabe, errou, vacilou, perdeu dinheiro, consegue ganhar dinheiro para valer. Todos esses grandes caras, você sabe, já deu uma quebrada, já voltou, já conseguiu, já fez, já aconteceu. Então, na minha opinião, vamos deixar claro que essa é a opinião minha e de mais ninguém, creio eu tá certo que seria excelente ser co comandado pelo o capitão Danal o Imperador Menin. E acho que sim, no futuro, quando essa lei tiver tudo certo, o Atlético estiver organizado, vai sim o Atlético se tornar uma SAF, vai sim colocar ações no mercado para remunerar, remunerar o, o né, todo mundo através das ações, e que considero sim que o Menin vai pegar esse endividamento gigantesco que o Atlético tem com ele para ajudar o Atlético mais uma, uma vez, fazendo um gesto maravilhoso, mais um, um gesto espetacular, ele vai falar: não, eu prefiro trocar aqui nas minhas ações, vocês não me pagam, eu vou virar dono, ou seja, o Atlético. Atlético já eliminaria uma dívida, pô, mas com essas ações o até ganharia dinheiro para poder apostar no time. É o que tá sendo feito hoje por esse, que é o Imperador Menin, que a gente deve todo dia agradecer. O Atlético de verdade tem que agradecer. Ah, Repuxou, mas esses que, se esse cara tiver enganando a todos nós, ele tá enganando perfeitamente. Eu não acredito. Por tudo que ele tá sendo feito, cara, ele tá pondo a gestão dele, de como ele coordena as empresas dele dentro do Atlético. Vocês têm ideia do que, que é isso? Pois é, esse é Imperador Menino. Senhoras e senhores, quero agradecer a vocês por estarem aqui comigo nesse vídeo, um vídeo de opinião, né, com muita informação de bastidor, com muita ideia pra gente trocar, e comenta aqui embaixo, ou me siga lá no Instagram também, que é muito legal pra gente conversar, beleza? Beijo grande no seu coração, obrigado a Telepizza, três irmãos, a 1818, 18, a loja do Galo Savaça é o Fute Milionário, e por fim, a Nato Soldi. Não perca tempo, e galera. Compre aqui, ó, a rifa do canal Vinegro tá sensacional por apenas 10 reais você concorre a uma jaqueta oficial do Atlético, aquela retrô e uma blusa oficial do Atlético, a retrô também. Aí você vai poder escolher a de 71 ou a de 2000, a de, do, a de 1913, beleza? Um grande abraço fiquem com Deus valeu, tchau e ó, nós estamos junto, obrigado.